get to hear me now. All the fears will fade away. If you get to hear me now. Estamos hoje aqui em Guaíba, aqui, onde está acontecendo a festa de encerramento da colheita da oliva e também a conhecer hoje a rainha da oliveira e também hoje aqui, Maranato, parabenizar aqui pela eleito novo presidente da Gempal. Maranato, podemos dizer que muito mais do que esse produto, um produto que gera tributo, emprego, renda, inserção social, tecnologia, alimenta o mundo, mas acima de tudo divulga Guaíba para o Brasil e o mundo, não é isso? É, sem dúvida, hoje é um dia de grande emoção, né? Cedinho da manhã a gente estava lá na Assembleia Geral da Gempal, a gente foi eleito presidente da Gempal. Andar junto com o prefeito Melo, com o prefeito Rodrigo Batistella, é uma sequência de mandato, não podia ser diferente assim para o prefeito Pascoal também. Então, a gente foi eleito para um mandato e que tem grandes desafios na região metropolitana, e um deles também é, com certeza, a gente desenvolver o turismo. E a oliveira, ela é um produto de turismo, porque já se tornou a maior feira do setor da olivicultura no Brasil. Então, parabéns aqui, né, aos agricultores. Hoje a gente está encerrando a colheita. Estamos aqui tirando, né, esse azeite extraído esse ano. Acabamos de fazer o rótulo aqui da garrafa de azeite da Fazenda do Bosque. Aqui nós temos quase 30 hectares de azeite, de azeitona plantada, nessa linda fazenda no nosso interior aqui de Guaíba, muito próximo, né? Um local de extrema qualidade e que está fazendo a diferença na região. E o gaúcho, o povo gaúcho, se destaca por ter esse melhor azeite, um dos melhores azeites do mundo produzido aqui. E nós somos o portal de entrada do Vale das Oliveiras, né, que é a nossa cidade de Guaíba, onde a gente realiza a nossa oliveira. E vamos ter, além do preview da terceira oliveira, o encerramento da colheita que a gente acabou de fazer, a escolha da nossa corte. A primeira corte foi escolhida em 2021, 22 temos a primeira oliveira, 23 a segunda, e agora 2024, né, com a nossa terceira edição. Na primeira edição, né, nós tivemos a nossa corte escolhida lá na Ubra. A segunda já foi no próprio evento e hoje aqui na Festa da Colheita. E a nossa rainha da segunda oliveira foi nada mais, nada menos do que ela, né, Mari Bresciani, que foi Miss Brasil e agora Miss Universo, competindo lá fora do país, mostrando a beleza gaúcha, e que foi a nossa rainha da oliveira aqui também. Prefeito Marcelo Maranato, aqui na Fazenda do Bosque. Esse local aqui é um local indescritível, fantástico, cartão de visita não só de Guaíba, mas do Rio Grande do Sul e do Brasil, não é isso? Incrível, quem vem aqui e tem a oportunidade de ver a beleza do local... É de arrepiar, é isso aí. Então aqui vai ser... hoje ele já é um local, um dos locais mais preparados para receber o turista, receber eventos do nosso município, mas que certamente, Sérgio, agora com todo o investimento que a família está fazendo, vai ser um grande resort, né? E esse resort, além de ter, né, o pomar aqui das oliveiras, vai estar recebendo turistas do mundo inteiro. Então vai vir a Porto Alegre, vai vir de catamarã, vai pegar uma van e vai vir aqui passar o final de semana, 7 dias, uma semana nesse resort, e depois retornar para o seu destino, conhecendo o interior gaúcho. Para finalizar, a gente tem acompanhado o senhor em Brasília, o senhor em São Paulo. Tem megas notícias bombásticas
para daí para logo em seguida, não é isso? É, acho que é uma notícia fantástica que a gente teve. Agora às 15 horas da tarde tem uma reunião com o seu Otelmo, né, do Grupo Lebes, maior centro logístico do estado do Rio Grande do Sul. Estão falando de 391 mil metros quadrados, né, superando Gravataí, superando Nova Santa Rita, Cachoeirinha. Então hoje a gente é sim o polo logístico mais importante do estado, com escondo a produção para 290, 116, Porto do Rio Grande. E sem dúvida a decisão das empresas se instalar em Guaíba tem a ver também com a nossa habilidade dentro da prefeitura, na agência de desenvolvimento. Aqui nosso agente, o Kleber Quadros, está aqui, os secretários estão aí, de dar para o empresário segurança e agilidade para ele poder implementar aqui os seus negócios, o seu empreendedorismo na nossa cidade. Toyota vem? Opa, Toyota tem anunciado aí quase 11 bilhões de investimentos. Aqui também representante do governo Brasil, do estado aqui, o representando aqui o governo Eduardo Leite. Que momento Guaíba vive? Estamos aqui representando o governador Eduardo Leite. Que momento vive Guaíba? Com certeza, um momento único, momento muito, muito especial neste lançamento, né, da festa das Olifeiras e a apresentação do projeto que Guaíba vai ficar, como a orla vai ficar. Guaíba, eu que estou conhecendo Guaíba agora, de pouco, estou me surpreendendo cada vez mais com Guaíba. Parabéns à administração, parabéns ao prefeito, parabéns a toda a equipe que se envolveu, parabéns aos organizadores da festa que vai acontecer tão logo, né? E com certeza o governo do estado vai ser parceiro, né? Através da Secretaria de Desenvolvimento Rural nós vamos ser parceiro aí com as agroindústrias para fazer uma brilhante festa. Lindomar, estamos levando um vinho selado aqui alguns azeite, instantes azeite. Aqui azeite também aqui de tem azeite e vinho, mas azeite vai levar para o governador também? Com certeza, eu ganhei um do prefeito, né? Vamos, com certeza, vamos levar um para o governador, vamos entregar para o governador lá para que ele possa apreciar o que é produzido aqui em Guaíba, essa especiaria tão importante que vem crescendo cada vez mais aqui no nosso estado, que é o azeite de oliva, que com certeza vai ganhar um mercado, já ganhou um mercado internacional, mas vai crescer muito. Lindomar, que local esse aqui, fantástico aqui. Você quer para o governador vir aqui e abençoar isso aqui também? Com certeza, espetacular. Parabéns ao proprietário deste empreendimento, que com certeza nos recebeu muito bem, o Roger aí. E com certeza, quando se falava que isto vai virar um resort, com certeza isso vai trazer muito turismo, vai trazer uma conquista muito importante para o município de Guaíba. O turismo está de parabéns. A presença aqui agora do governo do estado, através do Lindomar aqui, chancelou o evento hoje, né? Sem dúvida. A gente tem a abertura da colheita com a presença do governo do estado e tem o encerramento da colheita com a presença do governo do estado. É um governo com um olhar para o agricultor, para o agronegócio, que é a grande força do nosso estado, que nos mantém. Está aí o arroz, está aí a soja crescendo cada vez mais, inclusive na zona sul do estado, a força da batata doce, do fumo. O arroz é muito importante para nós, mas estimular as produções, né, como a do azeite de oliva, que vai ultrapassando fronteira, vai indo para exportação, que vai conquistando o mercado nacional e internacional, é sem dúvida um olhar do governador e um olhar também da secretaria. Então, parabéns aí para nós, é motivo de grande orgulho ter o estímulo, o incentivo, e você do lado da gente, a gente tem mais coragem. Lindomar, leva um grande abraço para o governador Eduardo Leite aqui, de Guaíba, para o governador do estado. Muito obrigado. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui e mais uma vez parabenizar o prefeito, toda a equipe da prefeitura que está cada vez mais fazendo com que Guaíba seja reconhecido, e aos organizadores das Olifeiras também o nosso abraço. Vice-prefeita Cláudia Jardim hoje aqui, nós nos encontramos a semana passada lá na Assembleia Legislativa, vocês entregando o convite para a festa da Oliveira, e hoje o encerramento da festa, a festa de encerramento da colheita e também escolha da rainha do Oliveira aqui. Muito feliz de estar aqui nesse local aqui, um local especial para um produto e um conceito também especial, né? Isso aí, olá a todo mundo que está acompanhando, então, essa atividade que para Guaíba e região ela é fundamental. Guaíba se torna oficialmente, de forma mais consolidada, o grande portal de entrada das oliveiras. E hoje a gente faz aqui na cidade, na Fazenda do Bosque, o encerramento da colheita, a escolha da nossa nova corte da Oliveira 2024, em que a gente vai estar fomentando ainda mais o agronegócio de toda a região sul, mas principalmente também da parte do extremo sul do nosso estado,
com a nossa Guaíba sendo o protagonista desse desenvolvimento econômico por meio da agricultura familiar, dos plantadores, dos produtos. Hoje nós temos os azeites de oliva mais premiados do país, inclusive premiados fora do país, que são aqui do nosso estado, e a gente podendo comprovar que a nossa cidade tem esse potencial também, esta vocação para a área do agro. Bom, e também podemos dizer que é um produto que gera tributo, inserção social, emprego, renda e divulga também o município para o Brasil e o mundo, não é isso? Em diversas áreas, que a gente acaba fomentando também o turismo no nosso município, hoje inclusive com o turismo rural, não só o turismo na parte histórica cultural. E esse local aqui é um exemplo que nós estamos aqui. A gente está na Fazenda do Bosque, onde nós temos as nossas primeiras plantações do município para essa vocação então das oliveiras. Vida longa à nossa Guaíba. Vida longa à Guaíba e aos nossos novos projetos. Deputado Marcos Vinícius hoje aqui prestigiando o evento aqui, mais um evento aqui em Guaíba, aqui promovido pelo Executivo Municipal de Guaíba, aqui na Fazenda do Bosque. Vai ter hoje aqui eventos, o encerramento da festa, o encerramento da colheita da oliva. Guaíba tem se destacado aqui, não só por trazer empresas, mas também nesse setor da oliva. E tem sido um expoente representando bem o estado do Rio Grande do Sul para o Brasil e o mundo, né? De fato, Guaíba está conseguindo ganhar protagonismo nesse segmento, nesse setor. É uma cidade conhecida sempre pela sua produção rural voltada a cultivo de eucalipto, de produtos para celulose. Hoje conseguiu encontrar uma atividade agrícola que produz um alimento que é de alta qualidade, né, com números, com classificações internacionais que surpreendem a todos. Então, o Guaíba está de parabéns por esse movimento, sobretudo o time que conduz a Abrazeite, que é a Associação Brasileira dos consumidores de azeite, que eu tenho a felicidade de ser um dos fundadores dessa instituição, de fazer parte como membro, né, de fundação dessa entidade que está ganhando espaço, que está ganhando representatividade cada vez mais no seu segmento. Bom, e é um setor aqui, uma região que o senhor conhece bem, que faz parte da Costa Doce, né? Exatamente, é a porta de entrada da Costa Doce, é a porta de entrada da metade sul e hoje é a abertura desse portal das oliveiras, né, como rota turística que nós conseguimos recentemente aprovar na Assembleia Legislativa. Aqui começa, em Guaíba, começa esse portal que leva a uma região fortalecida pela diversificação de culturas através da olivicultura. Deputado, o senhor como ex-prefeito, ex-presidente da FAMURS e hoje deputado estadual, podemos dizer que isso aí agrega um valor muito grande para os municípios, que é mais uma fonte de arrecadação de tributos, emprego, renda, inserção social e, acima de tudo, hoje o azeite, o ômega 3 que está inserido nesse produto está em alta, né? Bom, os municípios e os estados que mais cresceram economicamente foram aqueles que mais diversificaram. Em tempos de crise, principalmente em tempos de adversidades climáticas, perde menos quem diversifica mais. E a agricultura brasileira, através da diversificação com produtos de alto valor agregado, está conseguindo ganhar um espaço significativo. A olivicultura não é uma atividade hoje trabalhada no nosso país como uma commodity. Nós não estamos produzindo em alta escala para vender para qualquer mercado. Nós estamos produzindo produtos de alto padrão, que tem como finalidade fazer uma competição elevada, superior aos produtos internacionais. E é isso que nós também estamos trabalhando na Assembleia hoje, para a criação de um programa estadual de fortalecimento dessa cadeia produtiva. Nós estamos vendo... Tem uma irrigação, né? Que era a grande dor de cabeça do setor, que estava faltando chuva, né? Sim, esse é um tema que sem ele não há agropecuária, né? Nós precisamos, Sérgio, também ficar muito atentos com a entrada de produtos falsificados e contrabandeados, produtos adulterados. E fortalece o crime organizado, né?
e também prejudicam a saúde das pessoas, porque quando tu consome um azeite importado, como esse que estão chegando por aí, com a rotulagem de extra virgem, na verdade são óleo lampante, óleo para uso de lampião, nós estamos submetendo as pessoas aqui. E tem que sair mais, inclusive, porque é a saúde das pessoas. Nós não podemos comprar um gato por lebre, né? Então, precisamos ter essa clareza aqui. Obrigado, deputado. Muito obrigado, prazer estar aqui. Deputado Vitorino aqui, sendo muito cumprimentado aqui, chegando aqui na festa de encerramento da colheita aqui. Deputado, podemos dizer que é um produto, é um conceito que tem encantado não só o Brasil, mas o mundo. O azeite hoje, principalmente com o ômega 3, o azeite virgem, azeite de oliva, aí tem uma busca, uma procura mundial, porque as pessoas hoje querem antioxidante, querem saúde, querem qualidade de vida. Parece que o azeite passou a ser indispensável na mesa das pessoas. Bom, o Rio Grande do Sul, ele está se consolidando como um dos maiores produtores de azeite, não apenas do Brasil, mas também de todas as Américas. O Rio Grande do Sul adquiriu um know-how, uma tecnologia nos últimos tempos que nos coloca na liderança já em termos de qualidade. São dezenas de prêmios anuais que os nossos produtores recebem mundo afora por conta da qualidade do nosso produto. E isso precisa ser visto com mais atenção por parte das autoridades. Na condição de presidente da Comissão de Economia e Turismo do Estado do Rio Grande do Sul, eu entendo que isso pode ser reunido com o mesmo interesse, além do interesse econômico, o interesse também turístico. Afinal de contas, nós temos uma produção de qualidade, mas além da produção de qualidade, isso se transforma numa atração turística. Então eu acho que o ecoturismo pode utilizar muito bem essa riqueza que o Rio Grande do Sul tem, produzindo um dos melhores azeites do mundo. Movimenta também toda a cadeia econômica, gerando tributo, emprego, renda, inserção social e trazendo tecnologia também. Obrigado, deputado. Uma honra estar com vocês sempre. Obrigado pela gentileza. Estamos hoje aqui em Guaíba, aqui na Oliveira Guaíba, aqui, um evento aqui de encerramento, a festa de encerramento da colheita, e o grande destaque aqui é a presença da Lauren Silveira Azevedo, que é presidente da Brazeite aqui. Lauren, muito feliz com esse novo produto, esse novo conceito, e Guaíba também parece que abraçou de corpo e alma essa ideia, né? É verdade, a associação teve um grande apoio da Prefeitura Municipal de Guaíba e a gente resolveu fazer esse evento, o preview da Olifeira, que acontece em outubro, de 17 a 20 de outubro desse ano. A gente está fazendo um preview. Então, inclusive, vocês já estiveram lá na Assembleia entregando o convite. Exatamente, né? Exatamente. Estivemos na terça-feira passada entregando para eles o convite e justamente a gente está fazendo o encerramento da festa da colheita aqui das olivas e junto com ela a gente vai fazer a eleição da nova corte hoje. Bom, e hoje aqui a gente está vendo várias autoridades, agricultura, deputados aqui. O que se deve essa visibilidade, essa representatividade e essa credibilidade que o produto está tendo, não só no Brasil, mas no mundo? Porque o ômega 3 hoje, que tem no azeite, principalmente no azeite de oliva, tem sido uma procura mundial, não é isso? É verdade. É por causa da localização geográfica que a gente tem produzido excelentes azeites de oliva. São premiados no mundo inteiro e o Rio Grande do Sul, no Brasil, é o que é mais premiado e é onde a gente tem mais produção de azeite de oliva. Nós estamos aqui num lugar extremamente emblemático, um estar assim fantástico aqui. Fala um pouco também desse local aqui, que faz parte aqui desse briefing aqui. É porque aqui é a Fazenda do Bosque, é o único olival que produz azeite de oliva que a gente tem aqui em Guaíba. Então, como o Brasil, Guaíba é a porta da Rota das Oliveiras no Rio Grande do Sul, porque fica BR-290 e a 116, onde tem os olivais. É a porta de entrada da Costa Doce, né? Também da Costa Doce, exatamente. Então, aqui a gente escolheu para mostrar que Guaíba tem, sim, não só um olival muito bonito, aqui na fazenda tem olivo turismo e também a produção do azeite. A gente entrou aqui e ficou impactado com tudo que a gente está vendo aqui, né? Aqui o local é muito bonito. A gente escolheu ele a dedo para que todos os convidados não apenas vissem o grande olival, mas como esse belo lugar aqui para receber. Um local especial para um produto especial. Exatamente. Combina perfeitamente. Que sirvam as façanhas do encerramento da festa, do encerramento da colheita e também hoje a escolha da rainha da Oliveira de modelo Alta Terra. Muito obrigado. Obrigada. Muito obrigada pela presença de vocês. Realmente aqui é um local muito bonito. Estão sempre bem-vindos aqui para todos os nossos eventos. Estamos hoje aqui em Guaíba aqui para contar uma história
emblemática, emocionante e mágica. Estamos aqui com o Rogério Camais, que é empresário hoje, que vai nos falar um pouco sobre a oliva. Estamos hoje aqui na fazenda do Bosque. A fazenda do Bosque hoje é uma referência, é um local indescritível, fantástico aqui, reunido para o encerramento da festa, a festa de encerramento da colheita da oliva e também a escolha da rainha de oliva. O local perfeito para um grande evento e hoje nós estamos aqui com o Rogério. Rogério, como é que tudo começou aqui? Porque isso aqui era apenas, a princípio, uma casa e se transformou hoje aqui numa Disney isso aqui. Obrigado, seu elogio. Aqui é o seguinte, na realidade, a gente teve esta casa para a família. Aí ficou muito grande e a minha filha, minha esposa, ficaram com a ideia de fazer locação festa para casamento. No casamento. E deu certo a ideia, temos agendas até 2026 quase lotadas, muitos casamentos. Todo fim de semana temos para eventos empresarial, casamentos, 15 anos, aniversários, e todo tipo de eventos. E como é que surgiu a oliva? Porque como é que tu trouxe, como é que vem uma semente? Não, queria falar ainda, vamos terminar a fazer hotel fazenda, que vai ser hotel resort. Fazer fazenda, já contratamos empresas para começar a construção desta área, todo em torno deste lago, todos chalés. Que loucura isso. Rio Grande do Sul merece um lugar desse, Iba especialmente, a prefeitura. Olha, e a cidade. Poucos lugares no mundo tem essa... Toscana do Brasil. Nós temos oliva, temos a uva que estamos plantando e estamos fazendo esse chalé estilo europeu para a pessoa vir... Tu fala em telespectador, como é que começou a ideia, a semente, a oliva, como é que veio? A oliva, eu nasci do Oriente Médio e eu vim aqui há quase 36 anos atrás e eu nasci no meio das olivas e azeite, minha família fez sempre. Eu vi a clima daqui, a mesma clima da Itália, da Grécia. E aí deu um estalo. Falei, eu vou plantar oliva aqui. Aí tem um falecido amigo. Mas não te chamaram de louco? Sim, louco, até hoje chamava. Não, o Natalício, o finado Natalício, que é vereador de Guaíba, falou, louco, mas não nasce. Falei, mas até aqui, sim, nasce uma árvore, mas não dá oliva. 3 anos depois, deu oliva. Floresceu? Floresceu e começou a dar os azeitonas. E como é que chegou? E eu essa tenho quantidade? Esta árvore até hoje, 25 anos, de frente à casa, aquela grandona, lá, larga, aquela ali, já. Eu plantei ela, trouxe as mudas, na realidade, dentro da mala. Bom, aí depois. E como é que elas sobreviveram dentro da mala? Não, que era, como são pequenas, colocam nas topas com água e chegam com o avião direto e já plantam. Já direto para Guaíba? Já vi Guaíba. E eu plantei e trouxe mais 500 ainda. Tá. São exemplos, né, que o trabalho dignifica e supera tudo. Então, ele contando a história dele, né, eu não sei se ele teve a oportunidade de lhe retratar isso, mas assim, com a força no trabalho, única e exclusivamente no trabalho e as suas iniciativas, né? E a minha família, que sim, que é e eu diria lutou na fé muito, também, trabalhou que tu tem que ter muito para fazer isso aqui. Acreditando nele, né? Acreditando nele e sendo chamado de louco. Então eu já disse para ele, ser chamado de louco, sinal que você está no caminho certo, né? Então é algo a ser repetido, homenageado obrigado. E exaltado. Bom, muito obrigado. Que sirvam as façanhas aqui do Rogério aqui hoje aqui muito em Guaíba. Como que sejam as suas façanhas de modelo a toda a terra. E eu vou dizer que aula que o senhor nos deu hoje aqui e mostrando que esse país é algo fantástico. Esse país não tem nada igual no mundo. Obrigado, Rogério. Obrigado a você, Sal. As portas estão abertas para todo cidadão de Guaíba, do Rio Grande do Sul, para vir sempre à Fazenda do Bosque Guaíba. Obrigado, Rogério. Obrigado, Reitor. Muito obrigado, parabéns ao Rogério e parabéns a ti em apresentar isso aos gaúchos. Estamos hoje aqui em Guaíba e o grande destaque aqui é Renato Fernandes, presidente da Ibra Oliva. Nós nos encontramos em vários eventos, Expo Inter e vários eventos nós temos nos encontrado aqui, Secretaria do Desenvolvimento. E o grande destaque hoje aqui é o Renato. Renato hoje prestigiando a festa de encerramento da colheita da oliva e também a escolha da rainha da oliva aqui. Uma emoção muito grande de ver esse ambiente aqui, essa experiência aqui, que provavelmente tu é um dos protagonistas de estar acontecendo tudo isso aqui. Sem dúvida, estarmos aqui em Guaíba, antes de tudo, é uma conquista territorial. Guaíba não estava
primeiramente dentro da rota, dentro das regiões apropriadas para a olivicultura. E hoje aqui a gente comprova que também é possível produzir oliveiras, produzir azeitonas e azeites aqui na entrada dessa zona sul, na entrada da Costa Doce, sendo aí o portal da olivicultura da nossa metade sul. E um produto que vem gerando muito tributo, emprego, renda, inserção social e, acima de tudo, divulga o estado do Rio Grande do Sul para o Brasil e o mundo, né? Produzir azeite no estado do Sul é um resgate, né? Nós temos aqui a colonização açoriana e isso há mais de séculos foi trazida pelos açorianos e durante o tempo ficou adormecida. Não tivemos condições de evidenciar e trabalhar essa cultura. Estamos hoje aqui em Guaíba, aqui na festa de encerramento da colheita da oliva e também a escolha da rainha da oliveira. E grande destaque aqui é a presença de Kleber Quadros, gerente da Agência de Desenvolvimento Econômico de Guaíba aqui. Um momento emblemático, histórico, porque o produto, o azeite, tem colocado um protagonismo para o Brasil e o mundo, para Guaíba, não é isso? É isso aí, Guaíba entrou, né, no Portal das Olivas, né, e a gente tem feito e fizemos a última oliveira, que foi um sucesso. Já temos aí uma plantação aqui em Guaíba mesmo, né, de oliva. E com certeza esse preview de hoje, que é o evento que antecede a terceira oliveira, é um sucesso e a gente vai mostrar um pouquinho do que vai ser esse ano, né? Bom, e também é um produto que dá visibilidade, protagonismo para Guaíba, mas também gera muito tributo, emprego, renda, inserção social e leva Guaíba para o Brasil e o mundo, né? É isso aí, ele mexe com uma cadeia toda, né? E uma cadeia voltada à agricultura, na qual a gente é forte também, o município é muito pujante e o prefeito tem feito um trabalho de desenvolvimento de toda essa cadeia aqui na cidade e transformando a cidade também e montando, né, a feira, que foi um sucesso e será outro sucesso esse ano. Vida longa ao protagonismo de Guaíba. Obrigado. Obrigado e agradeço a vocês aí a presença. Forte abraço. Estamos hoje aqui em Guaíba, aqui no encerramento a festa de encerramento da colheita da oliveira e também a escolha da rainha da oliveira. O grande destaque aqui é José Felipe Nunes, diretor da Ubra Guaíba. José, temos nos encontrado em grandes eventos. A Ubra passou a ter um protagonismo agora, mais visibilidade, mais representatividade e readquiriu a sua credibilidade que sempre teve, não é isso? Bom, pois é, né? Em primeiro lugar, é um prazer estar com vocês nesse veículo de comunicação, né? E sim, a Ubra, né, vem ocupando, reocupando o seu lugar, né, no protagonismo nacional. E a gente, desde 2020, a gente vem num processo de reestruturação que agora começa a se consolidar, principalmente na expansão das suas unidades, né? E a Ubra também sempre foi, ela esteve à frente do seu tempo desde o início. Ela sempre foi inovadora e sempre teve um DNA transformador e readquiriu novamente esse DNA, não é isso? Sim. A gente buscou, né, lá nas nossas raízes, por exemplo, que nós sabemos fazer de melhor, que é o negócio acadêmico, né? Mas agora também nós estamos à frente buscando outras áreas, né? Em Guaíba, especificamente, a gente está muito voltado agora para a área do agronegócio e vamos expandir cursos nessa área, principalmente fomentando, né, Guaíba e região. E Guaíba também, ela tem a celulose grandense, está vindo agora empresas de porte internacional com tecnologia de ponta, tá chegando aqui montadoras também, e também agora o azeite é um produto que deixou de ser algo assim regional para ser nacional e mundial, porque o ômega 3 hoje, que combate os radicais livres e faz com que as pessoas possam ter um cérebro mais ativo, passou a ser o xodó do planeta, né? É, com certeza, né? E aí a gente vai buscar, né, com um dos nossos know-hows, que é a questão da pesquisa, principalmente trazendo para Guaíba e região o nosso know-how de pesquisa científica, para melhorar cada vez mais. E sim, eu também enxergo como a questão da oliva agora como alto potencial, até para a gente se destacar no cenário nacional, né? Então, a ideia é colocar a pesquisa, né, universitária a serviço dos projetos do município, enfim, né, fomentar o empreendedorismo regional. E esse nicho do azeite, ele vem ganhando um destaque muito bom, principalmente... É a bola da vez. Como ex-aluno da Ubra, uma vez aluno da Ubra, aluno sempre, que sirvam as façanhas da Ubra hoje aqui nesse evento de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Com certeza, e muito obrigado, né, e sintam-se em casa, né, visitem e procurem a Ubra,
aqui, é um prazer estar sempre com vocês. Estamos hoje aqui em Guaíba, município de Guaíba, onde o grande destaque é a festa de encerramento da colheita da oliva e também a escolha da rainha da oliveira. E vem diretamente da Secretaria da Agricultura, o assessor do secretário Giovanni Feltes, Antônio Carlos Ferreira. Antônio, é um produto, é um conceito que tem divulgado o município de Guaíba, tem divulgado o estado do Rio Grande do Sul para o Brasil e o mundo, né? Sim, cabe salientar que essa questão da olivicultura hoje em dia trouxe para a metade sul do Rio Grande do Sul um desenvolvimento fantástico. Hoje nós temos uma diferenciação na produção de azeites, reconhecido não só nacionalmente como internacionalmente. Basta ver os eventos que a gente tem participado e alguns e vários azeites têm sido reconhecidos a nível internacional. Seria um exagero dizer que o azeite encontrou a sua verdadeira casa aqui no Rio Grande do Sul? Com certeza, eu sou suspeito de falar, hoje eu sou guaibense. Então estou em casa e aqui fica o agradecimento ao nosso prefeito municipal, que através da Olifeira tem dado um destaque ainda maior a esse setor econômico tão importante do Estado do Rio Grande do Sul hoje. Parabéns a Guaíba e parabéns também à Secretaria da Agricultura do Estado do Rio Grande do Sul, sob a liderança de Giovanni Feltes e também de toda a sua equipe. Muito obrigado. Muito obrigado. Em nome do secretário Giovanni Feltes, deixo um abraço a todos os produtores da olivicultura. Um abraço a todos. Estamos hoje aqui em Guaíba, aqui, festa de encerramento da colheita da oliva e também na escolha da rainha da oliveira. Grande destaque aqui vem da Secretaria do Desenvolvimento do Estado do Rio Grande do Sul, desenvolvimento econômico. Roger Pós. Roger, podemos dizer que é um produto, é um conceito que encontrou a sua casa aqui em Guaíba, a oliveira, né? A oliveira para o Rio Grande do Sul num todo aí está fazendo uma maior diferença dentro da nossa economia e a gente sabe que isso vai crescer muito. E Guaíba se apropriou muito bem dessa cultura, assim como outras partes do Rio Grande do Sul, mas é... A sua casa na hora certa, no local certo e com as pessoas certas. É, exatamente, exatamente. E com pessoas com bastante tino aqui em Guaíba que conseguiram trazer isso com muita propriedade aqui para Guaíba. A gente sabe que isso é uma parte muito importante para a nossa economia e isso só tende a crescer. A oliveira no Brasil está sendo desenvolvida principalmente no Rio Grande do Sul e isso vai trazer escalas para a economia do Rio Grande do Sul em muito pouco tempo. Vida longa à Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Estado do Rio Grande do Sul e vida longa à Guaíba também. Obrigado. Muito obrigado. Um abraço do secretário Hernani Paulo aí para todos aí que não pode estar presente. Estamos hoje aqui em Guaíba, aqui hoje encerramento da festa da oliveira e também escolha da rainha da oliveira. Temos o destaque aqui, Silvio Rafael, ex-prefeito de Taps. Prefeito, podemos dizer que é um produto que gera tributo, emprego, renda, inserção social, mas acima de tudo, divulga a Guaíba para o Brasil e o mundo. É, essa foi uma tirada boa do prefeito Maranata. Eu acho que quando ele puxou a olifeira para cá e começou com a primeira, no primeiro momento nós da região, bom, o Maranata tá maluco, né? Como é que vai puxar uma olifeira para lá que não tem oliva? E, na verdade, tem. Já são mais de 50 hectares aqui plantados no município e ele puxou exatamente no município onde não tem uma, vamos dizer assim, uma marca, uma tradição. Aí todo mundo vem aqui na oliveira, então se tornou um evento muito importante para a região e o Maranata está de parabéns e eu acho que aqui cada vez mais consolidado. Hoje nós estamos com a revitalização da orla, exatamente onde pega aqui aquele mercado ali onde é feita a oliveira. Né, ali eu tive participação como secretário adjunto, juntamente com a nossa secretária Vanessa Cologés, onde vai ter ali o Mercado da Beira. O Mercado da Beira vai ser copiado praticamente de uma ideia de Portugal. Então ali vai ter um momento novo para a oliveira que eu acho que vai ficar marcado no município de Guaíba. Sirvam as façanhas de Guaíba de modelo a toda a terra. Muito obrigado, senhor. Guaíba é a bola da vez, agora nós temos que propagar isso. Emoção de estar aqui. É muito grande mesmo. Muito feliz de estar aqui, poder representar a minha cidade, que é Guaíba. Uma felicidade imensa poder fazer parte de tudo isso. Muito obrigada a todos. Uma mensagem para os guaibenses. É uma emoção muito grande poder representar a cidade que eu tanto amo. Espero que todos os guaibenses sintam um pouquinho dessa emoção junto comigo. Muito feliz, muito honrada, muito agradecida. Espero honrar a escolha dos jurados e levar a cidade de Guaíba adiante. Uma mensagem para a Guaíba. Nunca desistam dos seus sonhos, sempre é possível. Façam de tudo, mas nunca desistam. Vida longa para vocês. Muito obrigada.